Superior Tribunal de Justiça estabelece que ação contra a entidade privada sem fins lucrativos da administração indireta prescreve em cinco anos. A Corte Especial do Superior Tribunal de Justiça decidiu que as entidades da administração indireta, com personalidade jurídica de direito privado, que atuam na prestação de serviços públicos essenciais, não têm finalidade lucrativa e não possuem natureza concorrencial, estão sujeitas ao mesmo prazo de prescrição de cinco anos. Previsto para as pessoas jurídicas de direito público. O caso analisado foram embargos de divergência em que uma empresa buscava afastar o prazo prescricional quinquenal em ação de indenização contra a Companhia de Desenvolvimento Habitacional e Urbano de São Paulo. Segundo a empresa, a CDHU exercia atividade econômica lucrativa e, por isso, deveria ser reconhecido o prazo prescricional de 10 anos. Previsto no Código Civil. O ministro Raul Araújo, relator dos embargos de divergência, destacou que o STJ recentemente passou a considerar aplicável, por equiparação, o prazo prescricional de cinco anos no caso de empresas estatais destinadas à prestação de serviços públicos essenciais e que nessa condição sejam dedicadas exclusivamente à atividade econômica não lucrativa e não concorrencial. No caso dos autos, Raul Araújo comentou que a CDHU, antes uma sociedade de economia mista, foi transformada em empresa pública integrante da administração indireta de São Paulo. Entre as suas atividades, apontou, está a execução de programas habitacionais para o atendimento exclusivo da população de baixa renda.